Quase que eu não te reconheço, meu. Gostou do meu disfarce? Muito. É perfeito. Só, maninho, que eu trouxe pra você. Biscoito, fruta, geleia, queijo, uma diet só de limonada pra você, pra você engordar, né? Lógico. Pô, queijo, tem de tudo. Até um chocolate suíço que eu roubei da despensa do velho. Você é demais, meu. Obrigado. Pô, esse é seu irmão, né? Vai me dizer que esqueceu. Não. Não esqueci, não. Vem cá, senta aqui que eu quero te falar uma coisa. Ó. É o seguinte, meu, não fiz nada disso que estão me acusando. Eu sei. Você acha que alguém tá acreditando nessa história? Tá todo mundo do seu lado, Lucas. Não precisa nem falar. Não, preciso sim. Eu preciso falar pra mim mesmo. Eu não matei ninguém, meu. Eu sei disso, maninha. Ó. Outra coisa que eu queria te falar é que eu tenho culpa, sim. Eu me meti num assalto, eu tava desesperado. Eu precisava de grana pra botar minha mãe no hospital. Eu sei que isso não justifica o assalto. Eu sei também que uma hora dessas eu vou ter que pagar pela minha cumplicidade. Eu não quero que você vá preso, não. Mas nem eu. Mas isso vai ter que acontecer mais cedo ou mais tarde. Eu só não vou me entregar agora porque eles estão me acusando de uma coisa que eu não fiz. E porque vai ser muito difícil provar minha inocência. Droga, eu não devia meter você nisso, Júnior. Ia ficar uma fera se você não deixasse. Ó, presta atenção. Eu me envolvi com péssima companhia. Eu quebrei a cara. Eu não quero que aconteça a mesma coisa com você. Mas você não é nada de péssima companhia. Pô, você é um cara legal, gente fina. E além do mais... É meu irmão mais velho. Eu me amarro em você, Lucas. Eu vou fazer tudo pra te ajudar. E aí, pai? O Arthur tá melhor? Ele já tá legal. Ele... Ih, já foi até pra praia. O que ele tinha, hein, Naná? Foi só um mal-estar que ele teve, mas não foi nada grave. Ah. O Gaspar ficou nervosão, hein? Achei que tinha acontecido alguma brabeira. Foi só isso mesmo? Aí, Alves, vai pegar onda, compadre. Vai, tá fazendo pergunta demais hoje. Alô. Você não vai mais trabalhar, não, pai? Não, vou não, Alves. Vai pegar onda, vai dar um rolê na praia, compadre. Vai caçar tatuí, vai. Vai lá. Falou, pai. Ô, Gaspar, isso é jeito de você falar com Elvis? O menino saiu daqui arrasado. Você queria que eu falasse, Naná, que o Arthur tá doente, que pode morrer a qualquer momento? Mas também não precisava ficar assim, dando essa bandeira, né? Não dá, Naná. O que eu vou fazer? Eu vou ficar mentindo o tempo todo? Dizer que foi só uma dorzinha de cabeça? Isso é uma faca de dois gumes, Naná. A gente não pode nem mentir, nem pode falar a verdade. Eu nunca pensei, te juro por Deus, que eu fosse passar por uma situação dessas em toda a minha vida aí. Mas é a real, Gaspar. É isso que tá acontecendo agora. Não adianta, a gente não pode fugir disso. A gente tem que sofrer isso, juntos. Olha, eu tô do teu lado. A gente vai encarar essa tragédia juntos.
Mano, até que mentir pros meus filhos. É uma situação desesperadora, sabia? Eu não gosto, detesto fazer esse tipo de coisa. Se acontece alguma coisa com o Arthur, Deus permita que não, vou até isolar aqui na madeira. Mas se acontece o pior com ele, Naná, o que é que vai se fazer? Se a Olivia depois descobre que eu sabia o tempo todo e não quis contar pra ela, vou ficar me sentindo a pior pessoa da humanidade. Um lixo, vou ficar me sentindo aí. Isso é terrível mesmo. É terrível, nossa senhora. Mas, Saminha, a gente não pode ficar se amargurando com isso antes. Pô, Gaspar. Imagina se teus filhos estiverem assim nesse baixo astral. Aí que vai ser pergunta vindo de todo lado. Ânimo, vai. Você é a nossa força. Você é a única pessoa que não pode ficar desse jeito. Você é a maior força, sabia? Juro por Deus, eu não sei o que seria de mim sem você, Naná. Grande Naná. Soube que o senhor deu mole lá em Saquá, hein, brother? Pô, perdeu o campeonato? O que que há, brother? Qual foi? Caiu de rebordote. Que nada, brother. Foi vacilo meu mesmo, Sal. Aí, vocês viram a Tininha por aí, não? Tá lá, ó. No mó bode. O que aconteceu com vocês, Elvis? Hã? Nada. Não aconteceu nada. Tem certeza? Ela tá tão triste, cara. Tá mesmo. Parece outra pessoa. Você não quer falar o que aconteceu pra gente? Quem sabe a gente pode ajudar. E aí, brotherzinho, olha lá. A gata tá levantando voo aí. Se fosse você, ia luta agora aí. Falou, Sal. Que eles têm? Tão esquisitões. Sabe o que eu tô achando? Tô achando que Elvis é assim. Acho que ele pulou a cerca e arrumou outra gatinha lá em Saquá. Que nada, duvido, Sal. Se amarra na dela. Sei lá, hein. Eu acho que é uma coisa muito mais grave. Bem mais grave. Pô, Tininha, você sumiu, hein? Não chega perto, Elvis. Já falei que não quero falar com você. Qual é, cara? Me amarra em você, pô. Você contou pra alguém? Claro que não, né, Tininha? Você acha que eu ia contar pra alguém? Bom, tentei falar pro Gaspar, né? Mas ele não quis ouvir. Elvis, se você contar pro seu pai, não quero nunca mais falar contigo. Você tá me ouvindo bem? Nunca mais. Não vou contar pra ninguém, não, Tininha. Eu prometo. E aí, você falou com sua avó? Minha avó não tá nem aí pra mim. Pô, Tininha, não fica assim, não. Vamos tomar um suco lá no Sal. Deixa, é. Qual é, Tininha? Eu sou teu namorado, pô. Era, Elvis. Eu não tô mais afim de ficar com você nem com ninguém. Você me deixa em paz. Preparei uma bela limonada que é pra espantar os fantasmas. Naná, que isso? Não precisava. Valeu mesmo, hein? Beleza. Eu tô indo lá na casa do Alex pro desfile. Você não vem? Não vou não, Naná. Sei lá, não saco muito desses lances aí de desfile, essas paradas aí. Melhor... Você resolve isso aí. Você já resolve melhor do que eu lá, sem mim mesmo. Tá bom. Mas fica numa boa, tá? Falou. Tchau. Tchau, Naná. Aí, Naná. O que foi? Valeu mesmo, hein? Brigadão. Pela limonada? Pela limonada, que isso? Pela força que você tá me dando, não sei nem como te agradecer. Larga de pá. Que nada, precisa não. Deixa eu te dar um beijo. Falou, Ana, valeu mesmo. Tchau. Sabe lá o que será de mim, passeando pelo
dá pra fazer as fotos aqui, a luz tá caindo, eu preferia fazer no terraço. Ah, não vejo inconveniente nenhum, meu filho. As meninas desfilam aqui e depois você faz as fotos lá fora. Bom, ô Marvin, você por acaso trouxe o material, os spots de luz que eu te pedi? Já estão subindo. Bom, ótimo, então vamos começar, né? Eu vou checar se tem umas tomadas de luz lá, tá legal? Vamos. Pronto, vamos. Rosinha, você já tem as fotos? Olha, a Glória tá lá dentro vendo os últimos detalhes. Ah, é? Então tá bom, deixa eu ver. Eu vou, tá? Boa sorte, viu, amor? Obrigada, Raul. Pra você também, Duda. Obrigada. E aí, as garotas já acabaram de se embelezar? Eu já. Ah, que bom. E você? Tô quase acabando. Marvin já arrumamos todas as roupas. Marvan, querido, o que está faltando pra começar? Nada, já vamos começar. Tá quase tudo pronto. Ainda bem, porque eu estou louca pra começar o desfile. Então, vamos nos vestir? Marvin, onde é que a gente vai se trocar? No quarto da Duda. E aqui foi, querida? Desanimou? Não vai me dizer que você tá insegura. Não, não. Eu tô muito calma, tô muito segura. Agora eu não sei se a Duda vai querer que eu entre no quarto dela. Imagina, Carla. A gente tá aqui trabalhando. Vamos lá. Claro, assim que se fala. Vamos acabar com as desavenças. Vocês são lindas e maravilhosas. E a cover precisa das duas. Isso aí. Vamos lá? Vamos. Tá tudo bem. Não é? Então vem. Vai. Morgana, não sei se isso vai dar certo, né? Por quê? Porque antes o quarto da Duda era da Carla. É capaz das duas não se darem bem. Não sei se você fez bem em chamar a Carla. Claro que eu fiz. Nós temos que unir nossas forças nesse momento de crise. Não é hora para fricotes. Ai, Duda, as roupas estão maravilhosas, lindíssimas. Você vai ficar uma graça. Que ótimo. Duda, olha essa aqui é pra você, tá? Você vai se vestir, por favor? Tá bom. Obrigada, amor. Carla, essa aqui é pra você. Nossa, Carla, o que você tem? Ela tá com saudade do quartinho dela, né? Tá desanimada. Olha, não faz fofoca não, tá? Você não veio aqui pra isso, você veio aqui pra trabalhar, tá bom? Ok. Marvin, quero falar uma coisinha com você. Pois não, não acredito. Vou mentir que eu já volto. Olha, eu não tenho nada contra o fato delas desfilarem juntas. Agora você me faz um favor. Você separa as melhores roupas pra minha filha. Afinal, ela é a top model. Bico calado, tá, dona Cleide? Bico calado, porque eu tô até aqui de problema, tá? Me poupe, tá? Olha, gente, vamos dar um jeitinho aqui nessa aqui, vamos? Aqui, Marvin. Tá legal mesmo. Mas vamos liberar um pouco a área, tá? Daqui, tá? Dona Cleide, por favor. Ah, eu queria só... A senhora queria, mas agora não vai dar, tá? A senhora, por favor, acompanha a Rose. Obrigado. Obrigado pela compreensão. E olha, meninas, vocês se comportem, tá? Tô brincando. Fique à vontade. Isso aqui é só pra quebrar o galho por hoje. Aí ela trouxe mais dinheiro pra gente comprar mais comida. Afinal, a gente vai ter que se alimentar por muito tempo. Peraí, meu. Você tá pensando que você vai ficar aqui, é? Não tô pensando, não. Eu já decidi. Afinal, sou responsável pela sua segurança, sabia? Você tá louco, meu? Nem pensar. Lucas, você é a única pessoa que eu tenho no mundo. Meu pai fez clima de bonzinho, mas tá se lixando pra mim. E a Jenny Fonda? A Simone? Seus outros primos? De jeito nenhum, meu. Lucas, o Silas tá desesperado atrás de você. Eu sou a única pessoa que sabe onde você tá. E se ele me interrogar? Se ele me torturar? Você não vai ficar aqui mesmo. Ah, que isso. Então a gente faz um acordo. Que acordo? Você não pode ficar aqui enfurnado nesse buraco sem saber o que tá acontecendo lá fora. Então faz assim, eu fico sendo o seu contato. Vem aqui de vez em quando, trago comida que você precisar. E aí, o que você acha? Fica calmo. Ninguém vai saber onde você tá. Eu vou estar sempre disfarçado. Tá legal, eu topo. E a Duda? Você deu meu recado pra ela? Pô, Lucas, brincadeira. Você viu só esse chocolate? Tá molhão, hein? Júnior, eu perguntei da Duda, meu. Você falou com ela? Só com só de mulher, né? Tudo a mesma coisa. Fica nervosa à toa, dando bandeira. Não sei se mesmo. Ela não quer me ver, né? É isso? Pode falar, meu. Não queria te falar, não, Lucas. Mas a verdade é que a Duda não quer saber mais de você.
não, Lucas. Dá vontade de chorar. Eu falo com a Duda de novo, não tem problema. Não, meu. Ela tem razão em não querer me ver mesmo, eu menti pra ela. Que isso, cara? Você só quis protegê-la. Júnior, é o seguinte, ó. Você não vai falar nada pra Duda, entendeu? Você não sabe onde eu tô, você não me viu, você não sabe nada de mim, tá? Nada. O Lucas diz esse radical, eu tô uma pessoa legal. Ela não merece isso. Exatamente. Ela não merece que eu estrague a vida dela com os meus problemas. Olha, já que não dá pra você ficar com a Duda, eu arranjei um jeito pra você curtir ela. Aqui. Você pode desenhar ela. Que legal, meu. Tem mais, né? A Naná, Morgana e o Marvin estão desesperados. Não tem que terminar o resto da coleção. Aí eu pensei que de repente você pudesse dar uma ajuda. Ah, mas de que jeito? Se eu fizer um desenho, eles vão sacar logo. Fui eu quem desenhou. E se o autor dos desenhos fosse outra pessoa? Quem? Deixa comigo. Eu tenho um plano. Stand by me, brother. Deixa eu indo nessa, senão a Simone vai chamar o Silas de novo pra me perseguir, né? É legal. Tô falando. Mais uma vez, obrigado, tá? Se cuida, brother. Assim que o dia amanheceu lá no mar alto da paixão, dava pra ver ruim. Cadê você? Que solidão. Esquecerá de mim. Nossa, Duda, essas roupas do Lucas estão lindas, você não acha? Acho. A gente vai arrasar no lançamento. Eu tenho certeza que essas roupas vão ser a grande sensação do verão. Você não concorda, Duda? Concordo. E aí? Você não viu mais o Lucas? Não. Mas ele falou com você antes de sumir, não falou? Ai, garota, eu não tô querendo saber do Lucas. Dá pra você parar de falar nele, por favor? Desculpa, Duda, eu só achei que você tivesse alguma notícia dele. Só pois isso. Eu não tenho. Não, sabe o que é que vocês se gostavam tanto? Eu pensei que... Pensou errado. O Lucas desapareceu, tá? Melhor assim. Olha, eu só queria que você soubesse que ele tá bem, tá? Como é que você sabe? Ele deu um tempo lá em casa. E, aliás, até que, pra quem tava fugindo da polícia, eu achei que ele tava muito legal. Sabe, eu não acho que ele tenha cometido crime nenhum. Você também não acha? O Lucas é tão carinhoso, tão meigo. Se você não calar a boca, eu vou acabar metendo a mão na sua cara de novo, sabe? Isso aqui vai virar o maior barraco. Duda, Carla, que tem que falar delas? Ô, meninas, vocês estão prontas ou não estão prontas, não? Olha aqui, ó. Time is money, ok? Gostaram dessa? Não gostaram, né? Muito bem, gostado. Agora eu te falei que tinha que botar aquela merda aqui no tal mesmo. Quem escolheu a bem? Foi eu e Glória. Muito. Por que o sapato não é? Tô satisfeitíssima. Não, porque eu achei que tinha um sapato alto e um baixo. Você não achou, Glória, também? Acho. Uma coisa ou outra. É, uma opção, né? Ficou linda. Vem cá um pouquinho. O que é que tá tendo com essa cara, hein?
Eu acho que ela tá com algum problema com a Carla. Com a Carla? A mãe gêmea, Duda não foi esse gênero. Ô, Duda, minha filha, o que que foi? O que que você tem? Me deixa, tá muito... Mas você não tá bem? Maria Eduarda... Deixe, Cleide, por favor. Deixa ela sozinha um instantinho. Ela realmente tá um pouco abatida. É, bom, então vamos dar um tempinho pro cafezinho, né, Simone? Vamos tomar um café. Ela tá servindo na sala. Vamos lá, vamos já. Tempo, tempo. Ela quer que ela melhora. Vamos lá. Mas você café. Achou, você mas não tava bem. Não tá bem, mas não tem importância. Não é preciso uma verdade, Cita. O que que foi, Duda, minha Nossa Senhora? Espera aí, deixa eu tirar essa música. Vamos lá. Conta pra Cida o que foi que aconteceu. O Lucas. A Carla falou que ele passou na casa dela antes de fugir. Eu tô com tanta raiva dele. Ah, não. Não, Duda. Não. Manda essa menina pro quinto dos infernos. Essa menina tá de despeito com você. Tá, não. Não tá. Dessa vez ela tava querendo me dar uma força. Foi o Lucas que não confiou em mim. Por que que ele me mentiu tanto? Ai, Duda. Duda, homem é assim mesmo. Acham que são os donos do mundo. Que mulher não tem que saber de nada. Só de obedecer. Por isso que eu continuo do jeito que eu sou. Invicta. Mas agora tá numa boa, não dá nem pra acreditar. Que legal, Arthur. É, não dava nem mais pra lembrar como eram os dois juntos. Eles viviam brigando o tempo inteiro. Parece que agora eu tô vivendo com outras pessoas. Agora você vai poder curtir muito mais com ele, você vai ver. Meu pai tá querendo ir pra São Paulo, vai levar minha mãe junto. Nossa, que barato, ela deve estar super feliz. Tá. Mas eu não queria ir, meu pai não quer me deixar sozinho no apartamento. Eles têm, sabe como que é, grilo de pai. Aí querem que eu vá junto. Você vai ter que ir. Vou. Mas eu não queria. Não vou aguentar ficar longe de você. Então por que você não fica na minha casa? Não sei. Acho que não vai dar. Ué, mas não vai dar por quê, Arthur? Não sei. O Gaspar pode não gostar. E já tem muita gente lá. Imagina. Todo mundo vai adorar. E além disso, sou eu que tô te convidando. Não sei, não. Arthur, para de fazer charminho, tá? Você tá louco pra ficar aqui, eu sei. Você acha? Se eu tô te convidando é porque não tem problema. Tá bom, então eu fico. Era tudo que eu queria, sabia? Você pensa que eu não sei se eu vou. Não sei o que aconteceu. Estava indo tudo tão bem, Duda estava legal, de repente pronto. Você não sabe, Duda? Não. Não sabe mesmo? Não. É que a Duda tá separada do Lucas. E pra ela é muito difícil desfilar com os modelos que ele criou, entendeu? Ah, meu Deus, que cabeça minha. Esqueci que ela era namorada do meu neto. Pois é. Morgana, não sei o que fazer. Porque a Duda não quer mais desfilar. Será que não podia deixar isso pra amanhã, hein? Não, é impossível. Não podemos deixar mais nada pra amanhã. Tá tudo atrasado. Tem que ser hoje, pelo amor de Deus. Não dá, minha querida. Quem sabe? Ela vai melhorar. Eu indo lá dentro e dando uma palavra amiga, né? Isso. Não, vou, não vai não. Gente, ela tá assim por minha causa. Deixa que eu vou lá falar com ela. Boa ideia. Vá, Carla, vá. Deixa ela... Mas olha lá o que você vai falar. Não vai botar lenha na fogueira, hein? Deixa, ela sabe o que está fazendo. Deixa as duas se entenderem de uma vez por todas, poxa. Ah, dá licença. Dava pra você dar uma saidinha que eu queria falar um pouquinho com ela? Pois não, pode falar. Acho que você não entendeu. Eu queria falar em particular. Ué? Pode falar. Menina! Você quer fazer o favor de se retirar? O quarto é meu. Ai, menina do céu, o quarto é meu. Olha, os incomodados que se mudem. Cida, pode ir, tá na boa. Deixa a gente falar a sós. Tá bom. Mas olha, se essa perua tentar alguma coisa, você me chama que eu tô aqui na porta. Vou mostrar pra ela com quantas colheres de pau se faz uma panqueca. O que você quer? Eu quero saber se você não vai voltar pro desfile. Ou você prefere que eu te substitua como top model?
importante. Vamos lá, gente. Ô, oh, querida. Eu já tô legal. Tá bem. Não. Eu continuo desfilando, eu troco de roupa. Eu achava que era bom mudar de roupa, você não acha, Marvin? É. Tá bom pra vocês, cuida, vocês querem mais? Tá, pra mim tá ótimo, adorei não, as roupas. Não, vi outrazinha, Morgan. É melhor mudar de roupa, eu tô louca pra ver o resto das coisas. Isso, então, amigas, vamos lá. Mudando de roupa, tá? Vamos lá dentro. Você tá mesmo melhor? Toma, é? Pode ficar calma. Está, Cleide. Ela tá dizendo que está lá, querida. Ótimo. É, sim. É. Vem cá. Você sabe mesmo como convencer uma rival, né? E o medo de perder de novo o lugar de top moda pra mim, querido, não conta? E aí, pai, você falou com a mamãe? Não. Tô esperando você se resolver, ué. Mas eu já resolvi. Por que é que meus dois homens andam cochichando por aí, hã? Lia, eu vou ter que passar um ou dois dias em São Paulo. Ah, vai mesmo? É, eu tenho que fazer um serviço pra firma. Mas eu pensei em te convidar pra vir comigo. Jura? Faz muito tempo que a gente não viaja junto. Vamos? Eu vou adorar. Eu vou adorar. E o Arthur vai com a gente, claro. Não é? Não, senhora. Não, senhora. O que, que o Arthur vai fazer na nossa lua de mel? Jack, eu não quero deixar ele sozinho, você sabe. Mas eu não vou ficar sozinho. A Olivia me chamou pra passar uns dias na casa do Gaspar. Deixa. Eu não sei. Deixa, por favor. Não, deixa, por favor. Hein? Bom, já que é pra felicidade geral, eu vou. Ótimo. O que, que ela merece? Um beijo. O Arthur dormir aqui, Olivinha? Pô, não acha que é um pouco demais, não, hein? Ai, que tem, pai? O que que tem? Vai ficar... Você é uma mocinha, o Olivinha não tem teu quarto ainda, nem nada. Vai ficar dormindo aqui na sala, no meio da geral, todo mundo, hein? É, mas o Ringo e o Elvis dormem aqui também. A gente tá acostumada, né, Jane? É. Mas eles são teus irmãos, é diferente aí, ó. Ih, pai, não vai acontecer nada, não. Você não confia em mim? Confiar, confio, Olivia. Confio desconfiando aí. Ai, pai, por favor, vai. Poxa, se o Arthur for viajar, eu vou morrer de tristeza. Tá legal, tá legal. Tá liberado, ele pode dormir, mas vou ficar esperto, hein? Vou ficar esperto, vê lá. Seja demais, pai. Falei que o vermelho ia ficar ótimo, viu? É, você. Eu vou tomar nota, peraí. É aquele lindo que você escolheu até o lindo. Que vermelho. Várias cores, deve ser. Que graça. Não, vermelho sangue. Ah, tá certo. Vem cá. Eu acho que o tá certo assim. Sensacional. Pode ir. Tá lá. Tá muito bom. É de crédito. Gente, o que, que é? Desculpa, não dá pra parar um pouco, não? Eu não aguento mais ficar andando pra ir pra cá. Ah, eu também tô com o pé doendo já. Tá certo, então vamos parar. Eu acho que posso. Pode parar. Assim, pra mim tá muito bom, eu estou satisfeitíssima. Gostei muito, inclusive, da maneira que eles desfilaram. É, digamos que eu estou aliviado. Agora só falta todo o resto da coleção, né? Será que eu já posso levar as gatas pro terraço? Pode, com cuidado, não pode. Ô, Rose e Glória, vocês não podiam dar um jeitinho ver se as roupas são passadas? No resto das roupas, vamos lá, pra ninguém. Vamos, vamos, vamos. E aí, Duda? Você quer que eu prepare alguma coisa? Posso um sanduíche, que tal? Não, eu queria um suco. Prepara pra Carla também. Ué, pra Carla? Isso é isso. Mãe, agora a gente tá trabalhando junto, né? Eu quero que você trate a Carla igualzinho você me trata, tá? Ai, minha filha, você não pode imaginar. Estou morta de cansada. Olha, até parece que eu que andei pra cá e pra lá. Vou até tirar meu sapato, tá doida? Ai. Escuta, Morgana, e aquele seu amigo, Baby Donadio? Ai, Simone, pelo amor de Deus, não me lembro do Baby. Você não pode imaginar o que me aconteceu. Mas o que foi? Eu vou lhe contar, mas eu não quero que ninguém ouça. Você pode acreditar que o Baby me abandonou? Palavra de honra, foi embora. Não, sem mais nem menos. De uma hora para outra, ele me mandou um bilhete. Ciumento. E sumiu. Olha, eu fiquei tão deprimida. Aliás, estou deprimida. Se não fosse o trabalho, nem lhe conto nada. Ai, Morgana. Ah, você não faz ideia o quanto eu lamento por você. Mas eu estou triste de verdade.
baby. The book is on the table. You know, I am the book, you are the table. A história eu deixo pra você contar. Hello? Yes. Yes, it's me. Who? Oh, yes, I'll talk to him. Thank you. Alex. Hello, darling. Então, Marisa, como é que estão as coisas? Estão ótimas, só que eu agora não posso falar com você, querido. Como não pode? Eu preciso saber se você falou com o Henry. Ah, Alex, eu tô em trajes menores. Tô só de sutiã e calcinha. Depois daquela conversa outro dia, foi muito excitante. Marisa, eu tô falando sério. Tá bem, poderoso chefão. Falei com ele, sim. E ele disse que vai cancelar todo o fornecimento da Covery até a sua volta triunfal à direção. Ótimo, Marisa. Bom trabalho. You can count on me, baby. Pode contar comigo, querido. Alex, você não quer que eu te descreva como é que eu estou? Sabe aquela foto famosa da Marilyn? Ai, não. Ai, Marisa, lá vai você novamente me enlouquecer, hein? Por que que você faz isso comigo? O que eu posso fazer, Alex? Eu sou assim mesmo. É mais forte do que eu, sabe? Eu sou assim, tentadora, sexy, desejável. Pensou no que eu te falei da outra vez? Não. O que você falou? Eu esqueci. Casa comigo, Marisa? Ai, Alex, eu achei que você já tinha arrumado outra noiva. Não, eu só desejo você. E você sabe disso. Ai, Marisa, ai, por favor, hein? Então, você aceita ou não aceita? Alex, você sabe que eu sou uma moça que gosta das coisas boas da vida, não sabe? E essa viagem me fez um bem à cabeça, Alex. Não me tortura mais, Marisa. Não me tortura mais. Resolve de uma vez. Resolve. Já resolvi. A resposta é não. Mas com todo carinho, tá? Você não vai casar comigo. Alex, você não acha que a gente tá se repetindo muito? Alex, você tá aí? Tô. Eu tô, sim. É que eu tô pensando numa... num meio de te prender. Ai, Alex. Sabe de uma coisa? Eu cheguei à conclusão que eu sou uma borboleta. Um pássaro. É, eu quero ficar livre. De flor em flor. Vai ser difícil algum homem me segurar, sabe? Sabe por quê, Alex? Eu cansei de ser um obscuro objeto do desejo. Você vai ver quando eu voltar. Me aguarde. É, quando você voltar. Você vai voltar e vai direto pro Gaspar, não é? Você não sabe o quanto isso é insuportável pra mim. Ai, pra mim também, Alex. Mas o que a gente vai fazer, né? C'est la vie, mon cher. Ah, Marisa, eu tô falando sério. Você fica aí com gracinha, hein? Pensa bem no que eu tô te oferecendo. Eu tô te oferecendo uma vida de luxo, uma vida de riqueza. A vida que você sempre quis, pode ser sua última oportunidade, Marisa. Você já não é nenhuma criancinha, Ah, qual é, Alex? Vai me jogar isso na cara? O que você tá querendo, me botar pra baixo? Não, eu quero é você, Marisa. Casa comigo. Olha, aí a gente pode viajar à vontade, pode viajar por onde você quiser. A gente pode viajar o mundo inteiro, ficar nos melhores hotéis, fazer as compras que você quiser. Então, olha... A gente pode viver definitivamente fora do Brasil. Suíça, Itália, França. Você escolhe, Marisa, mas por favor, decide, Marisa. E casa comigo, casa comigo. Tá bem. Eu vou pensar, tá? Prometo. Ah, eu sabia que o bom senso ia prevalecer. Olha, Marisa, tem outra coisa que eu preciso de você. Eu queria te pedir o seguinte. Quando você chegar, você pega seu carro e vem diretamente pra cá, tá bem? Mas é isso que eu ia fazer, né, Alex? Eu sou um profissional competente. Eu quero ir aí prestar conta de tudo que foi resolvido aqui, tá bem? Ótimo. Então,
Você faz o seguinte, você me comunica o número do seu voo, que assim eu vou estar com tudo preparado, preparadinho pra te receber. Tá, Marisa? Tchau. Bye, bye, darling. Alex Condera. Ai, Alex Condera. Caiu com o patinho. Bacuá. Eu vou receber uma visita muito especial. Bom, enfim, eu quero que você faça umas comprinhas pra mim. São uns cadeados bem grandes, umas correntes fortes, umas tábuas parrudas mesmo, assim, pra selar umas janelas. Sim, e pregos bem grandes. Tá tudo escrito aqui. Tá. Sim, senhor. Gaspar tá lá embaixo, tá te chamando. Tá com uma cara... Cara de quê? Sei lá, cara de tarado. De tarado? Model.